Mano, peguei a lenda, cara. Não é possível isso daqui, velho. Que que aconteceu, galera? Sim, velho. Eu peguei o Biro. É a lenda, cara. Secreto aqui do Halloween. Ou seja, o egg mais OP que tem, um de 3 trilhões, mano. Conseguiu finalmente pegar aqui. Ó, nice do nice. E olha isso, cara. Depois de abrir bastante caixa aqui, velho, eu consegui dropar o Bios, cara. <laughs> Rapaz, olha o tamanho dele, cara. Esse é o Secreto aqui, velho, do mapa de Halloween. Eu achei ele bem top, mano. Falar aí pra vocês, o cara é Operation, né, velho? É o Chablau, cara. Acabou. Tem como não? E aqui, velho, a gente finalizou a atualização. E eu queria, mano, que as atualizações ficasse mais dificilzinho, mano. Porque, por enquanto, tá muito fácil. Tá zerando o jogo aí, cara. É igual Anime Fighters. Anime Fighters é meio difícil, tá ligado? Tem que ser um jogo meio difícil aqui a gente ficar jogando aqui, mano. Que né? já pegou o secreto, cara. E esse secreto, ele dá 750 de status. Inclusive, isso é muito, mano. Porque os meus melhores, ele tá no deck, cara. Pela primeira vez eu tenho um secreto que tá no deck, velho. Ele ser muito forte. Agora, para fazer um gold dele, né, mano? Nossa, o bagulho ia é ser hardcore. Mas é um objetivo aí que tá, né, mano? Fazer um secreto gold, cara. Que que é isso? Eu precisava do 3x steps, né? E esse storage, mano, tá me atrapalhando bastante. Falar aí pra vocês. Então eu vou precisar aqui, inclusive, até pegar um, mano. Eu vou pegar esse de 200 pra ficar aqui, ó. Tranquilão, tá ligado? Porque realmente meu inventário, galera, ele tá chegando a encher, mano. Muito, mas muito rápido. Vocês não estão, não tô de brincadeira, galera. Meu enche assim, mano. Pisquei o olho e encheu, tá ligado? Então vou pegar esse de 350. Aí, nice. E encheu meu inventário. Boa, cara. Eu queria que eles lançassem um upgrade aí, mano. Que aumentasse o inventário, por exemplo, né? Mas não tem por enquanto. Então a gente vai pegar aqui a game pass. E também, o que foi adicionado nessa atualização que eu não tinha. Explicado no último vídeo, mano. Foi uma coisa muito top, velho Que é basicamente os upgrades. Eles aumentaram, galera. É isso mesmo. Agora o negócio tá insano, highlights, tá ligado? Vai agora abrir o egg, mano, em 5 segundos também. Ali veio o upgrade de sorte. Veio todos os upgrades. Acho que aumentou umas quatro casinhas. Já ajuda bastante, tá ligado? Isso é a primeira coisa que a gente faz no jogo. Então isso vai ajudar bastante a gente. Então vamos aqui pro mapa de Halloween, né, mano? Onde que atualmente é o meta. Boas aqui, véi, tem 4.500. Que de vida, velho vai ativar tipo, até o outro clique aqui Só de brincos Vamos ver o dano, hein É, o dano aqui Tá tranquilo, é, galera Rapia... Rapaz, velho É, tá razoável Rapiais aí é bom, né, mano Meu Deus, cara Aí aí fica top, velho Rapiais Mas tudo bem Vamos aqui continuar abrindo Nice do nice Deixa eu colocar na autorrete E só vamos, ó Nossa, velho Como que é bom ter tanto espaço no inventário Na moral, velho Meu Deus, mano Era muito ruim ter aquele espaço de 100, velho Caraca, galera Galera, vocês não tem noção. Eu abri um egg, bagulho, inventário cheio, velho. Mano, peidava ali, inventário cheio, velho. Então agora tá bem melhor aí, mano. Principalmente pra gente encher o inventário e ficar topzera, né, velho. Agora o top global, mano. É, galera, vocês pensam aqui não, mas tem free to play no top global, mano. Vocês podem falar, ah, esse jogo aqui é play to win. Não, galera, tem free to play em top global. Sim, cara, inclusive, mano, se vocês quiserem um videozera aí, mano, com a galera que é top global, comenta aí. Aí, velho, porque existe, cara Por incrível que pareça Sabe o que, que agora seria interessante, mano? A gente pegar o secreto aqui De Tokyo Gol mano, porque ele eu não peguei Não, pegou o secreto daqui foi o Breno, cara, é, secreto até que fácil De pegar, eu acho que devia ser até mais difícil Por ser secreto, tá ligado? Tá bem facinho, mano, então auto hatch Já deixa eu colocar, vamos ficar abrindo Aqui, velho, porque a gente pode Ser a chance aí de pegar, né, mano? Se eu não me engano, o secreto daqui Galera, nem é, mano, de de Tokyo Go, cara, é de Hunter x Hunter, é muito bizarro. Deixa eu ver se esse maninho aqui tem, eu sei que era é daqui. É, ele não tem. Também tem aqui também, velho, pra gente equipar. É um novo título, então deixa eu voltar lá pro lobby, porque é geralmente lá que tem aqui os títulos. Aí pronto, chegamos, shop Cursor, deixa eu dar uma olhada aqui. O que, que a gente pode colocar, mano. Nossa, velho, tem código aqui também, né, velho? Ó, oh, esse daqui, eu preciso abrir mais 941. Cara, tá vindo uns, meu Deus, tá vendo uns cursor muito maluco, né, velho? Olha isso, velho, o sushi. Caraca, velho, que bizarro, mano. Na moral, deixa eu ver se eu acho aqui uns codiguinhos, galera. Só pra, né, velho, fazer o farmas, mano. Deixa eu ver, então, tá, ok. Deixa eu ver um codiguinho pra gente Conseguir isso daqui, né? Vai, vai ser O nosso objetivo. Boa, dei uma Olhada aqui e acabei encontrando, hein Galera, agora é o Farmas Mano, então vou usar aqui, velho O G3, mano, aí, beleza Ele deu, nossa, mano Ele deu coisa e Tabs Ah, mano, eu queria o Codiguinho aí dos Cursor Cara, cadê, velho, a Brabeza, mano? Eu quero aqui é Codiguinho aqui, mano Vamos lá, bora, ó, esse é Halloween também, né, velho? Halloween Ali, padrãozeira. Cursor, vamos esse se ele Liberou, não liberou. Ah, não, velho. Na moral, mano. Na moral, velho. Deixa eu ver esse códigozinho aqui, mano. Também tem outro. Vamos testar, velho. Full Metal. Hum, deixa eu dar aqui uma olhada. Cursor. É, não liberamos, né, mano? A gente vai a mimir aqui, velho. É, velho. Tá trollando. Deixa eu mudar até o título aqui, mano. Vou pegar outro título. Que é top da Katsuki, galera. Porque olha aí, mano. Fica mudando aqui a cor. Mano, muito bizarro, tá ligado? Esse daqui é top. Deixa eu ver uma trade aqui também, ó, mano. Rede Fade Back, né, velho? acho que é interessante. Interessante para combinar com o nosso título, né, galera? Ó, vai ficar assim, então já vai combinar aqui com o nosso título. Deixa eu ver a última opção. E o título, cursor. É, o cursor. Vamos pegar aqui um brabo, hein, velho? Do foguinho, vamos ver. Foguinho, então, mano. Aqui, safe do safe. É, eu diria que a gente até quase zerou o jogo, né, mano? Lógico, dá pra fazer aí um gold secreto. Eu acho que é interessante a gente fazer um secreto golden, porque vai ser muito massa, mano. Muito massa mesmo. Imagina fazer um secreto gold, cara. Ele todo com a aura zona aqui. Por exemplo, esse Bills aqui com a aura roxa ou dourada, tá ligado? Igual aqui, ó, mano. Rainbow, nossa, velho. Não, fazer um. Um rainbow acima de gold, cara O cara tem que ser muito viciado, literalmente Aí sim ele vai chegar em outro patamar, digamos assim, cara Mas por enquanto, eu acho que para fazer isso A gente tem que ter o 3x open Porque isso vai ajudar bastante a gente, né, mano? Porque, mano, ficar abrindo de um vai demorar bastante Ainda mais que a gente ganha mais de um... Sei lá, mano, vários trilhões aí, velho, Por segundo, sei lá, mano Quantos trilhão a gente ganha? Não dá nem pra perceber, tá ligado? Só dando rebirte Inclusive, deixa eu ver o rebirte nossa, tem um que aqui, ó, mano. Novo pegar é esse, 33 milhões. Rapaz, mano. Então, bora. Vou atrás desses 33 milhões, velho. Então, quando eu pegar aqui, eu já volto. Aí, boa. Agora, pra finalizar, mano, com aquele rebate lá, mano. O lenda, velho. 50 milhões de rebate. Eu tô quantos milhões aqui, inclusive, de rebirte? 33 milhões. Mano, agora nosso DPC. DPC, beleza. Aumentou, hein, velho? Vamos ver. Auto-clicker on. A gente, né? Farmar. Vamos ver, galera. O 20, mano. Tá subindo demais, velho. É, realmente que é ter o 3x open, velho. Meu Deus, tá subindo demais, mano. E um salvezão aqui pro Rafa, mano. Ó, viseira aqui, velho. Já bora, vamos pro lobby. Ah, inclusive ele tá aqui com o secreto. Olha aí, galera. É o secreto de lá, mano. Do, de Tokyo Gol. Só que é o cara é de Hunter x Hunter. Beleza, né, velho? Sentido? Não sei. Mas tudo bem. O que importa é que tem secreto lá em Tokyo Gol. Que eu quero pegar. Mas o oh, Bills contra o Bills, mano. Quero ver, hein? Quero ver, hein? o oh, Bills, mano. Bills Xinguilingue versus Bills original, velho. Quero ver, hein, mano. É, rapaz, você não tanca o Bills Xinguilingue, cara. Não adianta. Não adianta. Bills do Halloween supera, velho. Não tem como não, mano. <laughs> rapaz, é o terror da ranqueada, cara. O outro Bills apaga planetas, mano. Esse daqui apaga universos. É, mano, pode ficar tranquilo. É a lenda, mano. <laughs> rapaz, mas o que eu mais Tima cima dessas atualizações de Halloween foi as skin, cara, bem feitinha, tá ligado? Olha esse Gon aqui, mano. Olha esse Luffy. É, o Luffy ficou mais ou menos. Mas, tipo, olha os Bakugou aqui, mano. Deixa eu ver aqui o que mais, ó. Carinha ali de Demon Slayer. O um Sensei lá, muito louco da água. Deixa eu ver aqui, mano. Agora eu é sensei da abóbora, né? Respiração Halloween. Forma 1, um abóbora. Acabou, velho. Tem como não? Deixa eu ver aqui o que mais. Também tem aqui a Nezuko. Também dá, tá bem top. Deixa eu ver aqui que mais, mano, que tem. É, eu acho que. Acabou. Também tem um Tanjiro aqui, né, velho? Festivo. O Tanjiro tá da paz aqui, mano. Rapaz, tem uns personagens que estão mó na fúria, velho. E tem uns personagens que tão mó na paz, tá ligado? Mas é isso, mano. Muito obrigado aí a todos vocês que assistiram. Mano, esquece de se inscrever porque ajuda bastante. É nóis. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou e fui!